chicken fingers e french fries. Será que é uma nova de alguém? Um beijinho para os meus primos que estão lá em São Miguel, na Ribeirinha. Muito amor, saudades que tenho de vocês e que não sua pessoa, gente todos. E viva a festa de Noite Branca! Viva a festa! Thank you. Estamos aqui com o sono da Banda do Sagrado Coração de Jesus. Vocês hoje têm aqui a festa? Da Noite Branca. Noite Branca. So, a festa é para vocês juntarem muito para a banda, não é? Sim, sim. So, fala-me um bocadinho da ideia da festa branca. A gente tentou fazer uma festa com a Noite Branca, pegamos nessa ideia, já de longa data, essa ideia da festa branca, mas tentamos fazer um pouco diferente, não fazer aquela festa com jantares, foi mais à desportiva, bifanas, petiscos, que é para não ser sempre a mesma coisa, tentamos fazer, graças a Deus, está nice, está muito bem. Nice. Tentaram fazer tipo as nossas festas, os arraiais. Exatamente. Mas então lá. Vamos nessas ideias que são graves. É uma boa ideia. Chama pessoas também. Sim, sim, sim. Para ser mais acessível. Vocês vão ter mais alguma festa? Vamos. Isso é a Comissão de Santa Cínia. Recebemos mais dois colegas. O Sudinês, mais um Luís. Nós estamos organizando ao longo do ano alguns eventos para angariação de fundos para a nossa Filarmónica, porque a despesa de uma farda é muito grande, a despesa de instrumentos é uma despesa muito elevada e optamos para ajudar a nossa banda a fazer esses eventos para um ano para a angariação de fundos. Já fizemos três, é sexta-feira, vamos fazer uma última que é o ano que passa em novembro. E é a festa de São Francisco. Queres agradecer a alguém? Quero agradecer à minha esposa. Traz um homem assim para uma grande mulher. Ela não pode fazer isso. É a esposa e o resto de dizer ela. Agradecer a ela. E a todos os meus colegas aqui da banda, sem eles, a Sra. Maria, a Sra. O Sr. José, o Luís Pomarim, a Sra. Margarida, o seu marido também, a Sra. Isabel, têm sido incansáveis connosco, têm sido mesmo muito incansáveis connosco. Quero lhe agradecer do fundo do meu coração a ajuda que lhes temos dado. Ok, então, e agora, queres mandar um beijinho para alguém? Quero mandar um beijinho para alguém! Quero, olha, um beijinho a toda a nossa comunidade, a nossa Filarmónica, que é a Banda de Coração de São Jesus. Um grande beijinho, um grande abraço, e aqui ao Canal das Doze, que também tem sido incansável connosco. Muito obrigado por nos acompanhar nesses nossos eventos. E espero ver vocês no próximo mês de novembro aqui na Festa de São Francisco. Com certeza. Muito obrigada.